Olá, eu sou a Ana Cláudia Santos e este é o Versos de Lisboa, um podcast de 3 episódios no qual vamos passear pelas ruas da cidade e ouvir a poesia que vive nelas. Começamos em Alvalade, passamos pela Graça, por Alfama e terminamos na Baixa Pombalina. Este é um passeio com poesia e espero que venham comigo. Hoje vamos fazer um passeio por Alfama através dos escritos do meu diário. O nosso foco será em letras que contam um pouco a história da cidade e será esta capital cantada e poética que nos vai guiar neste episódio enquanto percorremos Alfama, deixando que as suas paisagens nos falem através de versos e melodias. 7 de agosto de 2025, Miradouro das Portas do Sol, 13 e 7. Alguém deixou escrito num banco de pedra: se uma gaivota viesse trazer-me o céu de Lisboa, no desenho que fizesse, nesse céu onde o olhar é uma asa que não voa, esmorece e cai no mar. A Gaivota de Alexandre O'Neill é mais do que uma canção. É um retrato de Lisboa, onde a cidade se torna voo, silêncio e melancolia. Ao ser cantada por Amália Rodrigues, esta poesia entrou na memória da cidade e do próprio fado. Alexandre O'Neill nasceu em 1924 e faleceu em 1986 na capital. Foi um dos grandes poetas portugueses do século XX, fundador do movimento surrealista em Portugal e autor de uma poesia marcada pela ironia, crítica social, ternura e jogos de linguagem. Embora não fosse fadista, a sua escrita cruzou-se com o fado e a sua importância está em ter trazido para o fado uma poesia moderna, dando novas palavras e interpretações a Lisboa. O'Neill mostrou que o fado é também a reinvenção e um diálogo da poesia com a cidade. Mirador de Santa Luzia, 14 e 17. Estou no Mirador de Santa Luzia, um dos lugares de Lisboa onde melhor vemos o Tejo, onde vemos Alfama a descer em cascatas de telhados. É impossível não pensar nos versos de Ari dos Santos e Joaquim Pessoa em Lisboa, menina e moça. No castelo ponho um cotovelo, em Alfama descanso o olhar. E é exatamente isso que acontece aqui. Apoiamo-nos sobre o muro deste mirador e deixamos os olhos repousar sobre a Alfama e o rio num novelo de azul e mar. À ribeira encosto a cabeça, a almofada na cabeça do Tejo. Lisboa é pensada como um elemento íntimo, onde o rio é sinónimo de descanso e cumplicidade, e da perspectiva de Santa Luzia percebemos o que Carlos do Carmo cantou. Lisboa é bordada de luz, é toalha estendida à beira-mar, é ao mesmo tempo menina e mulher. Ari dos Santos, nascido em Lisboa em 1936 e falecido em 1948 no mesmo local, foi um poeta que revolucionou a palavra portuguesa. A sua ligação ao fado é indissociável, tendo escrito imensas letras que se tornaram clássicos, e os seus versos, vivos e intensos, dialogavam naturalmente com a música popular. Muitos dos seus poemas tornaram-se fados, mantendo a densidade poética, mas ganhando uma nova dimensão emocional quando cantada. O poeta Joaquim Pessoa, nascido em 1948 e falecido em 2023, tinha uma escrita mais coloquial e cheia de musicalidade, falava de amor e da vida cotidiana. E estes temas, tão próximos do fado, permitiram que os seus versos se tornassem melodias e se tornassem reconhecidos. Carlos do Carmo nasceu em 1939 e faleceu em 2021 na capital. Filho da fadista Lucília do Carmo, foi um dos grandes intérpretes do fado. Escolheu cantar os mais variados poetas e quis que o fado não fosse apenas saudade e tradição, mas também um diálogo com a literatura. Carlos do Carmo, embora não fosse poeta no sentido mais tradicional, soube dar vida à poesia através da interpretação musical. As palavras de Ari ou de Pessoa, quando cantadas por Carlos, deixaram de ser apenas versos, tornaram-se narrativas de vivências reais. E é nesta interseção que se revelam duas ligações essenciais entre poesia e fado. Primeiro, a poesia como letra cantada, em que os versos ganham corpo e emoção através da música, e segundo, o fado como veículo da expressão poética, em que a interpretação transforma a palavra escrita numa experiência sensorial e cultural. Carlos do Carmo cantou ainda outro fado, com letra do poeta Nuno Judice, chamado Lisboa, Oxalá, ou Tal Qual Esta Lisboa. Tal qual esta Lisboa, roupa posta à janela, roxa jacarandá. É a imagem cotidiana que todos conhecemos, a roupa a secar nas varandas e os jacarandás em flor. E depois o poeta leva-nos a outra Lisboa.
Lisboa fadista de Alfama e Oxalá, Lisboa tão sozinha de becos e ruelas. É a cidade popular e ao mesmo tempo verdadeira, feita de vielas estreitas, de noites longas, de uma solidão que só o fado sabe cantar, e termina assim. Lisboa sem destino que o fado fez cantar, caravela da noite que um dia vai chegar. Ou seja, a cidade é como uma embarcação, carrega dentro de si o movimento, a esperança e o destino. E conseguimos ver tudo isso, exatamente onde estou agora, neste mirador perdido no mapa. Miradouro do Recolhimento, 15 e 27. Meto nos fones a música Lisboa, Rainha do Mar, de Madre Deus, que senti ser a música perfeita para este momento. A letra diz assim: Senhora do mar, do mundo e da vida, cidade sem par foi Lisboa antiga. Aqui Lisboa aparece como figura feminina, envolta no mar e na vida, como se fosse uma presença constante nos nossos pensamentos. Diz também assim: Vejo o manto branco do seu casario e vejo as 1000 velas dos barcos no rio. Ou seja, esta imagem pode ser lida como a Lisboa que vemos daqui e dos barcos que ainda hoje pertencem ao Tejo, e depois a canção assume-se como dúvida e invenção. Ainda não sei se o reinado durou, deve ser saudade a vista que invento. Ou seja, é a própria consciência de que Lisboa é muitas vezes mais sonhada do que real. Nos anos 80, em Lisboa, nasceu um grupo que mudaria para sempre a forma como o mundo escuta Portugal, os Madre Deus. Se o fado já fazia da poesia letra cantada, os Madre Deus foram ainda mais longe. Deram à palavra uma aura quase mística, transformando Lisboa num cenário sonoro de um país que se abria para o mundo. As ligações entre poesia e música aqui revelam-se também de duas formas. Primeiro, a palavra poética não é apenas acompanhada, é sustentada pela melodia, elevada e iluminada, e segundo, a poesia não é só um suporte, é uma linguagem poética em si mesma, traduzindo para som aquilo que as palavras não conseguem dizer. Através dos Madre Deus percebemos que Portugal canta-se não apenas em fado, mas também nesta fusão de música e poesia. Uma Lisboa que é mar e céu, uma voz que é vento e luz, um país que encontrou na música uma nova forma de falar sobre a sua alma. Aqui do Mirador vejo também 2 namorados encostados ao muro a olhar a vista da cidade e lembro-me de um fado, na voz de Maria Armanda, Lisboa e o Tejo. A letra diz assim: Lisboa também tem um namorado e também tem ciúmes como nós. É como se Lisboa fosse uma figura que se enamora pelo Tejo. E quando ouço, e assim namoram Lisboa e o Tejo, penso nestes 2 namorados aqui ao meu lado. Lisboa é a testemunha de muitos amores, mas ela própria também se apaixona, também pode amoar exatamente como diz a canção. Lisboa nunca está só, está sempre de mãos dadas com o Tejo, sempre num namoro eterno feito de ciúmes e abraços. E a Lisboa também sofre, e quando sofre, assim como diz a música, canta o fado com um soluço triste em sua voz. Largo do Chafariz de Dentro, 17 horas. Ao visitar o Museu do Fado, percebo cada vez melhor como este é também poesia cantada. As canções nascem de versos que podem falar de todos os temas, desde amor, a saudade, à vida cotidiana, e os poetas e escritores tiveram e têm um papel fundamental na história do fado. Muitos deles deram forma às emoções que os fadistas transformaram em música, como Florbela Espanca, Maria do Rosário Pedreira, Manuela de Freitas, Natália dos Anjos, Natália Correia, entre muitos outros. Saio do Museu do Fado, sentindo ainda nos ouvidos os ecos das guitarras e das vozes que contam Lisboa, e as ruas de Alfama respiram a mesma poesia que ouvi dentro destas paredes silenciosas. Cada pedra, cada esquina, cada porta parece guardar histórias cantadas. Encontro-me agora no Largo do Chafariz de Dentro. A lembrança da água do chafariz mistura-se com o rumor dos passos das pedras antigas. Imagino exatamente como está descrito no fado Lisboa Antiga, com letra de José Galhardo e Amadeu do Valo, no qual Amália Rodrigues e Hermínia da Silva cantaram que Lisboa é uma cidade, carregada de memória, mas sempre cheia de encanto e beleza. É uma cidade que sorri de forma luminosa, airosa no seu vestir como se desfilasse para quem a olha. Lisboa traz consigo um véu branco de saudade que lhe cobre o rosto como uma princesa. Uma cidade antiga e eterna, bela e encantadora, alegre e elegante, mas também envolta numa grande melancolia.
Através das letras cantadas por estas fadistas, é como se eu fosse transportada para uma outra Lisboa, aquela que Amália dizia que cheirava bem quando pegou na letra do autor César de Oliveira. Para a fadista, a cidade, a cada momento do dia, cada estação, cada rua, tem o seu próprio aroma. De madrugada, Lisboa cheira a lua, quando chove, cheira a terra prometida. Nas procissões, sente-se o rosmaninho e nas tascas escondidas o cheiro é de iscas e vinho. Tem o perfume dos cafés, o inverno traz o cheiro da castanha assada e o verão o da fruta madura. Há ainda o manjerico que cheira à festa, as rosas e os cravos que florescem nos pátios e janelas e até a tentação dos rapazes que se perdem no cheiro das raparigas. Lisboa também cheira a mar, às fragatas e às varinas. Lisboa é uma cidade que se reconhece pelo olfato e por isso se tornou tão natural dizer que Lisboa cheira bem, cheira a Lisboa. Acredito que em tempos este largo estivesse recheado de bancas com vendedores com os seus próprios pregões. Os pregões são anúncios em voz alta, feitos por vendedores ambulantes ou comerciantes, normalmente nas ruas, praças ou mercados, para divulgar os produtos que estão a vender ou atrair clientes. Em Lisboa, os pregões eram, e ainda são, em certa medida, parte da vida urbana tradicional, criando uma atmosfera sonora muito própria da cidade. Cada vendedor tinha uma forma característica de gritar ou cantar o seu pregão, muitas vezes rimando ou usando melodias simples, e isso transformava o ato de vender em algo quase poético. Nos fados e nas canções populares, os pregões são celebrados porque evocam a vida cotidiana, a tradição e a identidade da cidade, transmitindo uma sensação de nostalgia e vida. Isto fez-me lembrar um fado de Fernanda Maria, chamado exatamente Pregões de Lisboa. Fernanda Maria Carvalheiro da Silva nasceu em Lisboa em 1937 e faleceu este ano a 13 de janeiro. Foi uma fadista portuguesa, distinguida pela Casa da Imprensa com o Prémio Bordalo e o Prémio Carreira Feminina nos Prémios Amália. Começou a trabalhar muito nova, em casas de fado, como empregada de mesa, entre elas a Parreirinha de Alfama, da fadista Argentina Santos, onde começou a cantar. Em 1964, abre a sua própria casa de fados. Beco de São Miguel, 18 e 7. Nada mais me vem à cabeça senão o fado Madrugada de Alfama, cantada por Amália, com letra de David Mourão Ferreira. Estes versos descrevem a madrugada de Alfama, quase como se fosse uma personagem que encarna a própria cidade. Ela mora num beco, mas também numa água furtada, no ponto mais alto do bairro, onde o sol bate quando Lisboa acorda. A ideia é bastante simples. A cidade desperta em Alfama, nas suas vistas voltadas para o rio, e a madrugada é viva e cheia de luz, tão única que até a Madragoa, outro bairro tradicional, sente inveja porque Alfama tem o privilégio de ver o sol nascer primeiro. A sua colcha amarela, vista da janela, é um símbolo da própria Lisboa. Ela não é apenas um trapo comum, é quase como se fosse uma bandeira. É uma Lisboa como cidade de partida, sempre ligada ao mar, mas também íntima, retratada no detalhe simples de uma janela com a roupa estendida. Largo de São Rafael, Restaurante Rafael, 19 e 37. Por entre ruas e ruelas, pessoas, lojas, azulejos, cortiça e tantas vozes, dou por mim no Largo de São Rafael e sento-me na esplanada do Restaurante Rafael. A anfitriã, a senhora Teresa, disse-me que eu me podia sentar, beber um café e ouvir fado que ia começar em breves momentos. E começou. Um jovem fadista, todo vestido de preto, muito elegante, cantou, acompanhado por dois músicos de guitarra portuguesa, a música Minha Lisboa Cidade, do repertório de Teresa Tapadas. Sonhei contigo, Lisboa. Enamorada fiquei. E acordando fico triste, por não ter o que sonhei. Mas ao ver-te à luz do dia, vejo que tudo é verdade. Vou-te amando como sempre, minha Lisboa Cidade. Depois entrou em cena uma senhora, muito elegante e muito bem vestida, que cantou uma letra de Maria Emília, Lisboa Bonita. Apesar de tão velhinha, és cada vez mais nova. Tens mais cor nos teus recantos, Lisboa, cidade minha. Aqui tens mais uma trova a cantar os teus encantos. Autocarro 735, 8 e 47. Azulejos da cidade, numa parede ou num banco.
São ladrilhas da saudade, vestida de azul e branco. Bocados da minha vida, todos vidrados de mágoa. Azulejos de despedida dos meus olhos rasos de água. Azulejos desbotados, por quanto viram chorar. Azulejos tão cansados, por quantos viram passar. À flor do azulejo, a cor do Tejo e um barco antigo, ainda por largar. Distância que já não vejo, e enche Lisboa de infância, e enche Lisboa de mar. Fecho esta antologia de Ari dos Santos, e fecho também os olhos no caminho de regresso a casa. Lisboa ainda conversa comigo, não apenas pela voz do fado, mas também pela memória de quem a descreve como se esta vivesse para sempre. Cada azulejo é uma história, cada esquina é um verso, cada sombra é uma lembrança. A poesia não serve apenas para embelezar o que já conhecemos, serve para revelar o que nos escapa. E o fado não é só tristeza, é uma forma de resistir ao silêncio. É a voz da cidade, quando já não há mais nada para dizer. Escreve-se nas calçadas, nas varandas e nos azulejos. Termina assim o segundo episódio de Os Versos de Lisboa. No próximo vamos caminhar pela Baixa Pombalina. Eu sou a Ana Cláudia Santos, agradeço por me terem ouvido. Este é um projeto com coordenação de Ver Imperfeito e apoio do Espaço Imperfeito, Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional de Lisboa e Val do Tejo, Subvertis e Peak Creative Collective. Guião de Ana Cláudia Santos, fotografia de Ana Ferreira, música e edição de som de Diogo Lourenço e vídeo de Carlos Alves.